Olá pessoal, Sales Corretor, mais uma dica imobiliária para você aqui no nosso canal. Hoje nós vamos falar sobre fatores que desvalorizam o seu imóvel, ok? Então você que tem seu imóvel usado para vender, muito atento a esses fatores, às vezes algum ajuste melhora muito, ok? Falta de manutenção. A falta de manutenção às vezes é um vazamento, às vezes é uma pintura, isso aí dificulta, desvaloriza o seu imóvel, ok? Mobilidade. Essas casas, por exemplo, a mobilidade, tem gente que vai comprar, que vai vender uma casa e às vezes não vê essa parte também de mobilidade. Às vezes tem um quarto mais desnível com a casa. Às vezes quem vai comprar tem cadeirante, então isso aí desvaloriza o imóvel, tá? Se puder dar uma arrumada, melhor, ok? Falta de segurança. Gente, falta de segurança tá sério, né? Então, mesmo em todo local hoje, tão difícil você ter segurança, então, mesmo assim, ainda é pesquisado ainda. Se o local que essa casa está é um local próximo à favela, se é um local que à noite fica a rua escura, se é um local que, consequentemente, está saindo na mídia que tem muito assalto, muita morte, muitas brigas, isso aí vai desvalorizar seu imóvel, ok? Excesso de decoração, ok? Muita casa, você chegando numa casa para ver o que a casa tem, ela tá várias pinturas, muita coisa, muita decoração, às vezes enche um pouco e o cliente não vê o que a casa tem para mostrar. Então, dá uma pintura branca, legal, branca na casa, tá, para chamar atenção. O cliente, quando chega, ele vai ver esses detalhes também, ok? Falta de espaço. Falta de espaço, na realidade, às vezes até tem espaço, mas a pessoa enche a casa de muita coisa e aí às vezes o cliente chega e não gosta. Então falta de espaço também dificulta a casa, tá? Garagem é outro ponto. Por exemplo, a garagem é no mínimo duas. Se você tem uma casa que só tem uma garagem, não estou dizendo, você não tem como fazer outra garagem, só que ela desvaloriza o imóvel. Então é o seguinte, uma casa com duas, três vagas de garagem já dá uma valorizada legal também no seu imóvel, certo? Outra parte fundamental, fundamental, que inclusive nós que somos corretores de imóveis, quando o cliente liga, a primeira coisa que a gente pergunta logo, como é que está a documentação? Documentação é essencial. Hoje em dia, na situação que nós estamos, quando o cliente chega no imóvel, que ele gosta do imóvel, que vê os detalhes, a primeira coisa que ele pergunta logo é sobre a documentação. Não está hoje o mercado permitindo você fazer uma compra com pontas soltas. Okay? Ou seja, um imóvel que está ainda regularizando documentação, que tem que pegar assinatura, que tem inventário, isso aí não está rodando. Tá? Muito corretor e a gente que está no ramo está perdendo venda por causa disso. Ok? Então essas são as dicas do Sales Corretor. Dê um likezinho no nosso canal, se inscreva lá para toda semana a gente está mandando vídeo para você. Vai rodar também nas redes sociais, tá? No Facebook, no Instagram. E muito obrigado a todos.